comprovado. A melhor compra é sempre Coelho Diniz. Sem comparação. Ovos brancos Camarina, só R$7,99. Leite é Ibituruna, só R$3,29 o litro. Nescau lata, só R$6,99. Creme de leite tradicional é Ibituruna, só R$2,49. Margarina é Doriana, pote 500 gramas, só R$4,99. Petra é Puro Malte, é latão, só R$3,29. Beba com moderação. Maçã de peito é Extra, é fresquinha, é no balcão de açougue, só R$19,99 o quilo. Coelho Diniz, sem comparação.